Bom dia a todas e todos. Estamos começando aqui oficialmente a nossa conferência. Marco, passo a palavra para que você possa fazer aí as saudações de boas-vindas. Brunão, bom dia a todos. Acho que falta um videozinho e a gente passa para a Gabi. A gente Falta já um passa vídeo, aquele videozinho? isso, de 57 segundos, o vídeo da Sofis. E aí Sim. depois a gente passa para a Gabi e iniciamos. Obrigado. Vou deixar ele pronto aqui. Já vamos passar ele. Vamos lá. Maravilha, obrigado, querido. A necessidade de proteger vidas. Vírus chegou. A pandemia do novo coronavírus registrou um novo marco trágico. Nossa vida tem que continuar. Os empregos devem ser mantidos. Foram 330 mortes nas últimas 24 horas. A polícia interrompeu o sonho do meu filho. A polícia chegou lá. Devemos sim voltar à normalidade. I wouldn't trade for anything in the world. I am so stressful. Estamos vivendo em paz e harmonia. Então, agora sim, bom dia a todas e todos. E eu passo a palavra, então, para a nossa querida Gabriela Araújo. Gabi, você tem a palavra. Obrigada, Bruno. Vocês estão me ouvindo? Me ouvem bem? Bem. Estão ouvindo? Então tá bom. Bom, eu sou a Gabriela Araújo, bom dia a todas e todos. É um prazer estar aqui, mais essa tradição que virou as webconferências do Grupo Prerrogativas nas manhãs de sábados. Hoje é um dia especialmente importante para nós, porque nós vamos ter um debate com dois grandes quadros aí da defesa democrática, né? Professor Fernando Haddad, que se tivesse sido eleito, foi o meu presidente. Se tivesse sido eleito, hoje a história do país estaria sendo diferente, a forma como a gente estaria enfrentando a Covid-19. A gente viu esses vídeos anteriores, eu estou até um pouco emocionada. Esse último vídeo, eu queria fazer um registro. Quem produziu foi a filha do Marco Aurélio e da Alessandra, do nosso coordenador do Grupo Prerrogativas, uma adolescente brilhante. E você vê a sensibilidade da Sofia, né? Sofia, estou aqui, toda vez que eu assisto seu vídeo, eu fico emocionada, viu? Obrigada por ter compartilhado com a gente, para a gente nunca esquecer o que está acontecendo. E o Felipe Santa Cruz, que é a pessoa certa, na hora certa, para ser o presidente da nossa OAB Nacional, né? Nesse momento de retrocesso democrático que a gente está enfrentando, uma pessoa que já passou, tem na trajetória pessoal, já sofreu aí os reflexos do autoritarismo e está sabendo conduzir a OAB de uma forma assim que eu acho que talvez nenhuma outra pessoa nesse momento saberia, com essa coragem, com essa dignidade, né, com essa força aí. E eu que sou inscrita no OAB, acho que não vou falar os anos, né, Marco, mas há quase 20 anos ou um pouco mais. Eu acho que eu nunca tive uma OAB tão atuante na minha vida de advocacia, então eu até acho que o Marco vai poder falar um pouco mais. A minha abertura era só para anunciar para vocês que ia ser mais um evento do Prerro, mas eu não pude deixar de dar um pitaco, Marco. E o Marco Aurélio de Carvalho, que é o nosso coordenador, advogado, super atuante, foi presidente do Grupo Ethos, do Centro Acadêmico 22 de Agosto da PUC de São Paulo, por uma gestão, mas a gente ficou lá no Grupo Ethos, foram umas quatro gestões seguidas, né, Marco? Estamos 5 anos. E 5 anos seguidos, é isso. E a gente se conhece há muitos anos, vou passar a palavra para ele, porque eu esqueci, na verdade, ele tem um currículo enorme, mas eu Não, não, não. esqueci de gravar aqui no celular, depois qualquer coisa eu falo, Marco. Passar para você. Imagina. Obrigado, Gabi. O meu currículo seguramente é menor do que a sua generosidade, né? Você é minha afilhada, minha amiga de tanto tempo, minha calura, né? Então, primeiro eu queria fazer as saudações de praxe. Bom dia a todos que estão nos dando o prazer e a alegria de nos acompanhar nessa manhã de sábado. É os nossos patronos do grupo, o professor Celso Antônio Bandeira de Melo, professora Veiga Zancanelli, nosso queridíssimo incansável Marise Oliveira, Antônio Cláudio Marise Oliveira, e em memória ao inesquecível inspirador Sigmaringa Seixas, as nossas saudações de praxe, né? E nesses dias tão tristes tem feito tanta falta, mas também tem nos dado muita luz, né? Exemplos edificantes que a gente com certeza quer seguir, né?
ao nosso SIG sempre o melhor da nossa luta, né? Ele está presente no melhor de nós. Quero agradecer também a minha querida coordenadora, Gabi Araújo, ao incansável Bruno Salles, que está sempre aí no bastidor, ajudando a gente em absolutamente tudo, Ana Amélia Mascarenhas, presidente da Comissão de Direitos Humanos da Ordem de São Paulo, também co-coordenadora do grupo, e ao incansável Fabiano Silva, nosso grande Fabiano, que é um sujeito extremamente agregador e competente, membro da Comissão de Prerrogativas da Ordem dos Advogados do Brasil, e é o nosso churrasqueiro oficial, né? O Haddad já está acostumado, enfim, a participar dos churrascos que o Fabiano, enfim, organiza. Realmente é uma manhã alegre por a gente estar reunindo, talvez, os dois maiores expoentes da defesa da democracia, né? Como disse a Gabi, acho que não podia ter ninguém melhor do que Felipe Santa Cruz à frente da ordem, nos enchendo de orgulho. Essa é a verdade depois de muitos anos, né? Esse não é um sentimento só nosso, acho que é um sentimento de toda a advocacia, inclusive da advocacia mais conservadora, que sente que a ordem voltou a ter protagonismo, né? A ordem tem relevância e não podia ser diferente, evidentemente. Os advogados estão presentes nos melhores e nos mais difíceis momentos da vida, enfim, brasileira, né? E, infelizmente, nos últimos muitos anos, esse papel estava sendo, digamos, desprestigiado, né? Com todo respeito, evidentemente. O Felipe assume num momento extremamente difícil e assume com muito brilho, né? Então, para a gente, é um prazer enorme, né? Estar aqui, como a Gabi falou. Fernando Haddad, não preciso dizer, né? É o presidente dos nossos sonhos, o ministro da Educação, que realmente promoveu uma revolução no país, levando milhões de brasileiros, enfim, aos bancos escolares, universitários, enfim, alguém que, com certeza, a gente respeita e admira demais, com quem a gente tem um prazer enorme de caminhar sempre sobre uma liderança muito lúcida, né? O nosso querido Fernando Haddad costuma dizer que ele quer ser ministro do presidente Lula. Então, nós vamos tentar atender esse primeiro pedido, né? Mas depois, na sequência, vai ser o nosso candidato, seguramente, não tenho a menor dúvida, e nós vamos ter muita satisfação de empunhar essa bandeira, né? Não há a menor dúvida. Bom, infelizmente, embora nós estejamos, né, num momento alegre nessa manhã de reunir pessoas tão importantes, né, para a defesa da democracia, o Brasil acordou de luto, né? Nós temos mais de 35 mil mortos, quase 700 mil contagiados. Infelizmente, a curva cresce de forma exponencial e preocupante, ao contrário de tudo que aconteceu no restante do mundo. O nosso 50º dia é um 50º dia de crescimento. Mesmo nos Estados Unidos, que ainda é o epicentro, enfim, dessa crise, mesmo em países como a Espanha, como a Itália, como a França, a partir do 50º dia, nós tínhamos uma curva descendente. Infelizmente, a responsabilidade ou irresponsabilidade desse presidente que está instalado, né, de forma absolutamente indevida no cargo, porque se valeu de mecanismos, enfim, criminosos, fake news e afins, né, para poder ganhar no tapetão essas últimas eleições, com a ajuda criminosa de um juiz que lhe serviu como ministro da Justiça, que tirou o então franco favorito das últimas eleições presidenciais, o nosso presidente Lula, querido presidente Lula, né, de uma eleição que com certeza estava até fácil para ele, né, e merecidamente fácil, um reconhecimento de todo o trabalho que ele fez no país, né, e da figura que ele é para todos nós, né, não só aqui do país, mas também de fora do país, né, para os cidadãos do mundo de modo geral. Então, embora nós estejamos muito felizes por reunir essas pessoas todas, é um momento, né, de tristeza pelo fato do país estar passando, enfim, né, por essa situação tão triste, né? No mundo são mais de 7 milhões de casos, 400 mil mortes, e infelizmente as melhores práticas que foram, enfim, né, adotadas por países como Portugal, como Inglaterra, num segundo momento da crise, estão sendo simplesmente ignoradas no Brasil, a ponto, inclusive, do principal aliado do presidente da República, o presidente Trump, simplesmente dizer que está extremamente preocupado e que se seguisse os comandos do Brasil nos Estados Unidos, teria talvez 1,5 milhão ou 2 milhões de mortes entre os americanos, né? Realmente uma situação muito triste. Mas antes de começar o nosso debate, com as considerações iniciais, eu queria agradecer a todo mundo que está nos ouvindo, na pessoa, na verdade, da nossa querida Ana Amélia, presidente da Comissão de Direitos Humanos, que fez um trabalho incrível para garantir a segurança daqueles que vão se manifestar nos próximos dias nas ruas, mesmo frente a essa situação bastante delicada, evidentemente, que a gente vive, né? Que é de contágio, de disseminação, enfim, desse vírus. Agradecer, portanto, a presença, né, da Ana Amélia no nosso grupo, o presidente do Sindicato dos Advogados de São Paulo, Fábio Gaspar. A gente sempre faz a saudação inicial na presença na figura do Felipe, que hoje está na bancada, então vou substituir fazendo na figura do presidente combativo, Fábio Gaspar, presidente que com certeza está levando o sindicato ao melhor da sua história, resgatando lutas muito importantes e que está, junto com um grupo enorme de advogados, liderando o movimento Basta, que hoje já tem mais de 70 mil assinaturas, um movimento de defesa da democracia e de denúncia em relação aos inúmeros crimes de responsabilidade cometidos pelo presidente Jair Bolsonaro. Então, eu queria agradecer e dois últimos registros, né? Recebemos uma homenagem maravilhosa da Ordem dos Advogados do Brasil, o Grupo Prerrogativas. Quero agradecer ao Felipe Santa Cruz, isso nos encheu de satisfação e de orgulho. E recebemos agora
anteontem, a salva de prata, que é a homenagem, digamos, mais gratificante que a Câmara Municipal de São Paulo poderia oferecer para um grupo que defende a democracia. Tivemos, de 47 votos, tivemos 46 votos, e isso com certeza aumenta a responsabilidade desse grupo que está fazendo um papel verdadeiramente histórico, né? No decorrer do debate, eu vou fazer outros registros e, pra, sem mais delongas, agradecendo a transmissão do 247, nosso parceiro, Leonardo Atucci, que faz um jornalismo incrível, também ao Rovai, né, da revista Fórum, aos colegas do DCM, ao GGN e afins. Eu quero passar para as saudações iniciais, que afinal de contas todos nós viemos aqui para ouvi-los, né? O nosso queridíssimo Fernando Haddad, para fazer, enfim, as suas primeiras considerações. Bom, muito bom dia a todos que nos ouvem. Eu queria cumprimentar o Marco Aurélio Carvalho por essa iniciativa. Eu tenho a honra de participar do grupo Prerrogativas e de acompanhar os debates de altíssimo nível que se faz nesse grupo, no âmbito desse grupo, não apenas sobre direito, mas sobre cultura em geral, um grupo muito qualificado. Queria cumprimentar o Felipe Santa Cruz, meu presidente. Queria dizer a ele que sou inscrito na Ordem dos Advogados, mas nem sempre tive o orgulho que tenho hoje, né, de estar com a minha anuidade em dia, porque hoje ela está valendo cada centavo pago por ter um presidente da qualidade do Felipe, que eu tenho certeza que é um orgulho de toda a classe jurídica no Brasil. Fazia bastante tempo que a gente não via a ordem com a altivez que tem hoje na defesa da Constituição, uma Constituição tão vilipendiada nos últimos anos. Me sinto muito representado. E os advogados, com perdão da palavra, Felipe, eles são uma espécie de zaga da democracia, sabe? É a nossa zaga. Se a gente não tiver os operadores do direito defendendo a Constituição, se nós perdermos esse, né, essa retaguarda tão importante, é muito difícil fazer a política, é muito difícil oferecer para o país alternativas, né, que nos elevem, que nos permitam superar o subdesenvolvimento, as desigualdades, as injustiças, a intolerância com que nós convivemos no dia a dia, infelizmente, e ainda. Então, é muito importante que nós tenhamos, nós que estamos na política ativamente, né, que estamos concorrendo a cargos majoritários, proporcionais, que a gente sinta da parte de quem opera o direito que eles estão lá defendendo o Estado democrático de direito, a nossa Constituição, as regras do jogo, para que nós possamos atuar e que o futebol mais bonito ganhe o campeonato, e não os trapaceiros, não aqueles que aviltam a nossa Constituição. Então, para nós, é muito importante ter uma pessoa da sua qualidade à frente da Ordem dos Advogados do Brasil. Eu me sinto muito honrado de participar dessa bancada com você, num momento tão difícil da vida nacional, em que a cada final de semana o país sofre um susto, né, pelo primeiro mandatário, que deveria estar protegendo a todos, oferecendo segurança a todos, oferecendo esperança a todos, unindo o país em torno de um inimigo comum, que é o Covid-19. Ele divide o país, avilta a Constituição, ameaça os seus opositores, tratando-os como inimigos e não como cidadãos que têm o direito de divergir, de discordar, de oferecer alternativas ao projeto que ele representa. Então, para nós, é muito importante que o Grupo Prerrogativas exista. Fico feliz da Câmara Municipal de São Paulo ter reconhecido o valor desse grupo num momento tão delicado da vida nacional. Fico muito feliz de, dentre os advogados que compõem esse grupo, nós contamos com o presidente da Ordem, do Conselho da Ordem Federal, da qualidade do Dr. Felipe Santa Cruz, a quem eu vou chamar de Felipe carinhosamente daqui para frente. Muito obrigado, Marco, mais uma vez. Um abraço para quem está nos assistindo. Espero que seja um bom debate em proveito do nosso, da nossa frágil democracia, mas que vai se fortalecer, inclusive com iniciativas como essa. Muito obrigado, querido Haddad. Antes de passar para o Felipe, registrar também a presença que muito nos honra no nosso grupo dos defensores públicos.
na figura do Pedro Carriello e do Rodrigo Pacheco, que ontem, inclusive, protagonizaram uma vitória importante. Todos nós estávamos preocupados com esse tema e saiu uma decisão importante de proibição de operações policiais em comunidades do Rio de Janeiro. Então, queria, mais uma vez, parabenizar os colegas da Defensoria Pública e passar a palavra para o nosso grande presidente, Felipe Santa Cruz, fazer suas considerações iniciais. Felipe, está sem o microfone. Ainda estou em processo de adaptação à nova cultura dos debates aqui. Então, bom dia a todos. É uma alegria. Aqui está fazendo sol no Rio de Janeiro. Acho que esse sol que está atrás de mim aqui reflete um pouco do meu espírito em poder participar nesse momento num debate dessa qualidade com pessoas tão especiais e tão comprometidas com a democracia e com o Brasil. Quero saudar o grupo Prerrogativas das pessoas do Marco Aurélio Carvalho, meu querido dileto amigo, da Gabriela Araújo, agradecendo os generosos elogios e dizer aos dois que o grupo Prerrogativas foi nessa trajetória nossa no Conselho Federal muito, muito relevante. Logo no início da gestão, num comentário absolutamente lateral meu, falava que operações da polícia e operações judiciais não poderiam ser livros em fascículo, que elas teriam que ter objeto, início, meio e fim, que havia, sim, problemas de imparcialidade, problemas de produção de provas, de ampla defesa, de contraditório, o que eu ouvia dos colegas que militavam nas grandes, das grandes operações que tomaram aí a mídia e tomaram o espírito, né, a identidade do país. E um comentário desse, que é um comentário quase de introdução ao direito, gerou uma campanha agressiva demais desse gabinete do ódio, com mentiras, com distorções, com ataques à minha vida pessoal. E o Grupo Prerrogativas foi muito, muito solidário, muito importante. Hoje, nós temos quase todos os dias, o quadro nas redes sociais é o mesmo, robôs, agressividade, mentira, mas nós temos um equilíbrio quando não estamos na frente, né? 60%, 70% de pessoas defendendo a democracia, o direito, o Estado Democrático de Direito. Naquela época, nós tínhamos 1%, 2%, e o Grupo Prerrogativas nos ajudou muito. Dizer que aqui estávamos ali no caminho certo. Quero cumprimentar com muita efusividade, muito respeito, o meu colega, Fernando Haddad, dizer que já tive a honra de recebê-lo no Conselho Federal, signatário de milhões de votos, uma formação sólida, um estudioso do Brasil, ex-prefeito dessa cidade que é o coração desse país, que é São Paulo. Para mim, uma manhã, como eu disse, de sol, ensolarada, poder discutir, ouvir principalmente o Haddad. Então, muito obrigado, obrigado pelos seus elogios generosos e creia que todos compreendem a relevância, né, e esperam, sei da sua responsabilidade, da relevância de ter sido signatário de tantos votos, de tanta esperança do campo democrático brasileiro. Quero dizer inicialmente que eu vi o vídeo, também me comovi com a Gabriela, o vídeo inicial, e que se há algo que eu tenho que concordar de tudo que vi é que o presidente Jair Bolsonaro é extremamente sincero, ele não está sendo incoerente. Ele é coerente, extremamente coerente, fez uma carreira no Exército, de ruptura, foi excluído por tentativa por tramar um plano para explodir bombas e colocar a culpa, obviamente, nos campos democráticos. Depois, por uma questão processual, não houve a condenação final, mas ele foi exonerado das Forças Armadas. Depois ficou 28 anos nos gabinetes da Câmara dos Vereadores do Rio, da Câmara dos Deputados, com um mandato absolutamente coerente na defesa da ditadura, da apologia à tortura, já declarou coisas chocantes, como deveria ter sido dado um tiro no Fernando Henrique Cardoso durante a ditadura, isso em plena presidência do presidente Fernando Henrique, e já deu, né? Citou Brilhante Ustra na sua fala no dia do impeachment da presidente Dilma, e já deu amplas
demonstrações de ser absolutamente coerente com esse seu pensamento autoritário. E desde que assumiu a presidência da República, e aí eu já vou encerrar para a gente poder abrir o debate, tudo que estamos vendo, tudo que assistimos é uma espiral, um aumento, uma potencial radicalização do discurso de ruptura, de valorização de grupos que ou granjeiam na ilegalidade, né, ou são ligados à ilegalidade, ou como milícias, garimpeiros ilegais, devastadores de matas, ou são grupos que efetivamente não representam a ciência, por exemplo. Então, nós temos o pior ministro da Educação da história, a ministra de Direitos Humanos, que é machista, nós temos o defensor da política de igualdade racial, que é racista, que é contra os movimentos negros, nós temos os artistas que, quando representam a Secretaria de Cultura, não gostam da cultura brasileira. Então, esse conjunto, né, do mau aluno, o professor Fernando Haddad pode falar melhor do que eu, porque é um grande professor, do mau aluno que chega ao poder com um projeto de agressivo projeto de ruptura e um agressivo projeto de interrupção das liberdades democráticas. Então, eu deixo aqui, já na minha abertura, uma provocação, até para o debate com o Haddad, de que é hora de nós, democratas, estarmos unidos. Eu tenho conversado muito. Quem conhece a minha dinâmica no Conselho Federal sabe que hoje o Conselho Federal está completamente aberto aos jovens, às universidades, aos militantes de todas as áreas, preocupadíssimo com a área de meio ambiente. Isso não é um trabalho meu, é um trabalho da advocacia. Meu único mérito é liberar as forças da advocacia para que possam trabalhar no sentido da defesa do que é estatutário da democracia, do Estado Democrático de Direito, mas que nós precisamos agora, a ordem obviamente não ocupa, como disse o Haddad, esse espaço, a ordem não ocupa a luta política partidária, ela é uma entidade por natureza de convergência, diria até de centro, e ela necessariamente é uma entidade que luta, tem sim uma agenda política institucional na história brasileira, de defesa da democracia, mas o desafio que eu deixo, e aqui a todos que nos assistem nessa manhã, é que é hora de superarmos divergências entre os democratas, democratas conservadores, democratas de centro, democratas de esquerda, superar divergências e preservar esse bem maior que é a liberdade. Sem a liberdade, nós não vamos conseguir recuperar um sonho de país, esperança e um projeto de nação. Obrigado, querido presidente. Belíssimas falas. Realmente é uma honra enorme estar contigo aqui nessa bancada, né? E fazer mais um registro. O grupo tem, evidentemente, um número enorme de componentes, né? Peço desculpa para aqueles que estão nos procurando. A lista aumentou. Nós temos mais de 500 pessoas querendo ingressar e nós temos limites, infelizmente, que são os limites que a própria tecnologia coloca. Como grupo de WhatsApp, a gente não consegue absorver todo mundo, mas, à medida do possível, a gente está, pelo menos, respondendo todos os questionamentos que estão sendo feitos. Mas queria destacar o trabalho, na verdade, uma bancada muito ativa de advogados que nós temos, na figura do querido colega Juliano Breda, que é conselheiro federal, presidiu a OAB do Paraná, fez um trabalho incrível junto com outros colegas na questão do pacote anticrime, enfim, numa política de redução de danos e trazendo resultados que, curiosamente, foram, inclusive, muito positivos, né? Como juiz de garantias, que a gente espera que seja, inclusive, implementado em breve. Então, na figura do Juliano Breda, da Daniela Teixeira, que também é uma conselheira federal da sua gestão do maior nível, extremamente capacitada, quero cumprimentar todos os demais colegas advogados que estão conosco nessa luta. Então, nós vamos passar um vídeo agora. Nós temos uma bancada também de deputados de variadas forças, alguns mais conservadores, outros menos, enfim, mas que tem conosco, claro, uma convergência de pauta, que é a pauta da defesa da democracia, né? Então, nós temos vários colegas do grupo, Freixo, Trade, Vanessa, a Manu, Marcelo Ramos, enfim, e também o nosso querido Rui Falcão, que é da CPI das fake news, um deputado muito combativo, que presidiu o Partido dos Trabalhadores por mais de 6 anos, uma voz sempre muito lúcida e muito cirúrgica, sobretudo nos momentos mais difíceis pelos quais o país passa e já passou. E o vídeo, o Bruno vai apresentar, ele vai introduzir esse primeiro tema desse primeiro bloco, tá? Depois eu quero, Felipe, claro, por oportunidade até da sua provocação, voltar nesse tema da tua fala, porque hoje o Fernando Haddad escreveu um artigo magnífico
Eu recebi, acho que mais de 200 mensagens, aliás, nós todos, na Folha de São Paulo, e teve a capacidade de, em pouquíssimas linhas, dizer coisas extremamente relevantes, né? Então, nós vamos ter que incluir esse tema em algum bloco. Como esse primeiro foi mais curto, com certeza nós vamos conseguir incluir. Foi um belíssimo artigo. Então, Bruno, por favor, nosso deputado Rui Falcão vai fazer uma pergunta para vocês. Queria saudar você, Marco Aurélio, a Gabi e os nossos participantes, o Felipe Santa Cruz, o Fernando Haddad, nesse oportuno e muito atual debate do Prerrogativas, que, aliás, tem feito um trabalho excepcional em defesa da democracia. Mas o que eu queria dizer é o seguinte: nós sabemos que na CPI das fake news, da qual eu participo, um dos focos principais é defender a democracia, defender a liberdade de expressão e combater a indústria da mentira e o gabinete do ódio. Eu queria perguntar a vocês dois como veem as possibilidades de, no Tribunal Superior Eleitoral, nas ações de contestação das eleições de 2018, apresentadas pelo PT e por outros partidos, é possível chegar a uma conclusão que devemos anular as eleições de 2018 e, portanto, afastar Bolsonaro, Mourão e todas as suas políticas que devastam o país hoje, e a partir daí termos eleições diretas, livres, com voto secreto universal, da qual, inclusive, o presidente Lula, com seus direitos políticos então restituídos, se quiser, possa participar. O que vocês acham das possibilidades dessa eleição ser anulada por todos os desvios que lá ocorreram, ilicitudes, inclusive fake news, contra o nosso candidato à época, Fernando Haddad? Muito obrigado, Bruno. Muito obrigado, querido Rui, que é um grande amigo, além de ser um grande deputado. Fazer um registro, nós temos pelo menos um ministro, né, da mais alta corte do país nos acompanhando. Salvo melhor juízo, numa última atividade nós tivemos mais do que dois. Então, queria, na figura, enfim, desse ministro, parabenizar a postura do ministro Celso de Mello, que é o decano da corte, pela forma como ele tem resistido muito duramente a essas ameaças de retrocessos autoritários, né? Então, evidentemente, com toda a discussão, né, gostaria que o senhor levasse essa mensagem ao nosso decano, né, o decano, aliás, da mais alta corte constitucional do país. Então, nós vamos passar para o Felipe, que inclusive foi vítima, né, de uma série de fake news e conseguiu reagir com, olha, vou dizer que com muita competência, evidentemente, e com muita coragem. A minha solidariedade a você, né, e à sua família, porque realmente não deve ter sido fácil. Então, por favor, começa contigo. Não é fácil. Eu digo isso porque eu converso muito, por exemplo, com jornalistas, né? A Mônica Bergamo, minha querida amiga, nos dá a honra de acompanhar esse debate, sofre também demais a mentira, o ataque, a agressão, né? Patrícia Campos Melo, jornalistas que no dia a dia tentam levar a informação, a verdadeira liberdade de imprensa, o que aprenderam nos bancos da faculdade, e são permanentemente atacados por robôs, por palavras-chave, por uma estrutura milionária que foi montada de manipulação da vontade coletiva e da opinião pública. É muita ingenuidade de setores do próprio judiciário não entender que não é apenas uma leitura do direito que será capaz de fazer frente a isso. Precisa uma interdisciplinariedade com tecnologia, com uma discussão de ponta, né, com analogias a legislações que estão sendo construídas no mundo todo, estão sendo erigidas exatamente por essas preocupações nos países mais avançados. E nós, quando sofremos esse ataque, essa violência que os jornalistas sofrem, que eu sofro, que tantos estão sofrendo, o Haddad sofre, dá uma sensação, às vezes, de impotência, né? Mesmo eu, presidindo o Conselho Federal, uma tristeza, porque a mentira se espalha com uma velocidade que você nunca será capaz de alcançar aquelas pessoas com a verdade, né? E o ministro Toffoli fala algo que eu concordo, que é que o problema não é deixarmos, citando Hannah Arendt, não é deixarmos de acreditar, achar na verdade, começar a achar que tudo é mentira, né? Então, é a contaminação que acaba anulando, né? Hoje eu vejo que há um grupo no Brasil que acredita que tem direito aos próprios fatos. Vamos ver que, desde ontem para hoje, a estratégia de combate à Covid
do Ministério da Saúde é alterar os números, é dizer que as pessoas não estão morrendo. Nada mais é do que a negação do fato, né? A negação do fato para o seu eleitorado, para a sua base. E isso se potencializa com esse envenenamento da esfera pública. O ministro Barroso, na sua posse no TSE, chamou isso de terrorismo virtual. Eu estou até aqui desafiando os nossos colegas para que nós, que já havíamos adotado milícia virtual, milícia digital, porque isso sim, não é protestar pacificamente na rua, demonstrar discordância, nada disso é baderna, nada disso é terrorismo. Terrorismo é ter uma máquina financiada, provavelmente com dinheiro do exterior, porque tudo que ouço dos especialistas em tecnologia é que não é possível montar uma máquina dessa, uma máquina financiada pelo que, pela ponta, né, digamos, para o capital mais egoísta que há no país, aquele que realmente pretende a manutenção do sistema escravocrata, e essa máquina, né, contaminar a democracia, atacar a liberdade de imprensa e solapar, usando a liberdade das redes sociais, solapar a convivência democrática. É muito preocupante. E em relação à pergunta do deputado, que eu agradeço, eu digo que é difícil fazer previsões, porque há investigações em curso. O que eu vejo, e aqui divido com todos, é que eu acho que a justiça, em 18, não agiu necessariamente, tentou agir, a ministra Rosa Weber tentou trabalhar, tanto que tratou isso como uma prioridade, mas ela precisa agora ampliar as suas fronteiras. Tem que chamar um grupo realmente de ponta em tecnologia, tem que começar a tratar desse problema numa visão mais ampla, porque só a caneta do juiz, só a decisão judicial não tem o tempo necessário, o time necessário para fazer frente a essa verdadeira máquina de destruição de reputações que se criou no nosso país. Obrigado, querido presidente. É uma pergunta realmente muito relevante. Registrar também o apoio e a presença do vice-presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção São Paulo, Ricardo Toledo, que está nos acompanhando. Aliás, vice-presidente nacional também, Viana, Mauro Menezes, enfim, a bancada do Rio de Janeiro, nas figuras da querida Estela, Samara, Luiz Guilherme, companheiro muito combativo e atuante. Os criminalistas, Dora, Flávia Haral, quem mais está acompanhando? Toron, Tufik, enfim, Podivo, realmente o próprio Bruno, que é um grande criminalista, enfim. Paula Sion, Jamile, nós estamos com uma bancada hoje cheia, com muitas mensagens aqui. Então, passar a palavra para o Fernando Haddad, eu participei ativamente da campanha e pude sentir na pele realmente como esse tema nos atingiu, né? Realmente o Haddad fez um papel lindíssimo, queria aproveitar para parabenizá-lo, acho que ninguém cumpriria aquele papel de uma forma tão competente como ele, né? Substituir alguém como o presidente Lula, que seguramente é uma das maiores lideranças do mundo, né? Eu não tenho a menor dúvida, para mim, especialmente, é de fato a maior liderança política do mundo, né? E substituir da forma como o Fernando Haddad substituiu e ter a quantidade enorme de votos que ele teve, combatendo diariamente uma indústria, né, organizada de fake news, ele e a nossa querida vice Manuela, que faz parte, inclusive, do Prerrogativas, não é para qualquer um, né? Então, queria passar a palavra para o nosso querido Fernando Haddad. Ô Marco, obrigado pela pergunta. Rui Falcão, acho que pôs o dedo na ferida, talvez na maior ferida, né, da democracia, porque o que aconteceu em 2018 foi uma fraude. E ontem eu recebi uma notícia que, se confirmada, é muito grave, né? Eu recebi a notícia de que o Bolsonaro teria pedido para o Tribunal Superior Eleitoral, no julgamento dos processos que tramitam naquela corte sobre a anulação das eleições, justamente em função das fake news, o pedido para que o Tribunal Superior Eleitoral desconsidere o inquérito aberto no STF para apurar irregularidades de junho de 2018 até a presente data, justamente no que diz respeito a fake news. Como nós sabemos, como essa máquina passou a operar nas eleições de 18, o ministro Alexandre de Moraes estendeu o período das investigações até aquele momento. E é justamente, segundo informações que eu obtive, o
objeto do pedido do Bolsonaro. Se pediu, na minha opinião, é confissão de culpa. Mas mais grave ainda vai ser se o Tribunal Superior Eleitoral acolher o pedido, ou seja, desconsiderar as provas que estão sendo produzidas no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Porque esse pedido não passa de uma confissão de culpa. Bolsonaro sempre teve medo de ser investigado, né? Os seus filhos, a todo momento, tentam atropelar a justiça, impedindo que as investigações ocorram, tanto no que diz respeito à evolução patrimonial da família, tendo como pivô o senador Flávio Bolsonaro, tanto quanto as investigações que dizem respeito ao chamado gabinete do ódio, que tem como pivô o Carlos Bolsonaro. Então, nós estamos aí diante de uma possível delinquência com efeitos perversos sobre a vida privada da família, mas também sobre o resultado eleitoral. E quem viveu o primeiro turno de 2018 sabe o que aconteceu naquela última semana. Naquela última semana, bilhões de mensagens, então nós estamos falando de algumas centenas de milhões de reais que foram mobilizados para que bilhões de mensagens falsas, caluniosas, chegassem ao WhatsApp dos brasileiros, sob medida, eu digo, cada brasileiro, dependendo do seu perfil, recebeu um tipo de mensagem para, na época, dar a vitória no primeiro turno ao Jair Bolsonaro. E a vitória no primeiro turno era fundamental para ele, porque, evidentemente, ele não tinha nenhuma intenção de participar de debates, até pela falta de preparo. Não teria condições de debater nenhum tema. Aliás, o seu ministério atual é a expressão da sua ignorância dos assuntos nacionais. Como o presidente Felipe Santa Cruz colocou, cada ministério é responsável por uma agenda destrutiva, seja direitos humanos, educação, agora saúde, relações exteriores. O que você pensar, né, tem uma agenda de destruição. E nenhum ministro esconde a sua agenda, né, como ficou claro na reunião ministerial que foi exibida para todos os brasileiros. Então, era fundamental para eles encerrarem o debate no primeiro turno, porque o Bolsonaro ia ter alta, né, da facada, e não ia poder fugir aos debates. Teria que inventar um pretexto, como de fato inventou, e não participou de nenhum debate no segundo turno, né, não dando aos cidadãos brasileiros condição de julgar, né, qual era o melhor projeto para o país naquele momento. Então, ali foi uma avalanche, um tsunami de fake news, né, que viesou o resultado eleitoral. Graças ao segundo turno, foi possível reverter. Vamos nos lembrar que o Bolsonaro faltava só 4% dos votos para ele atingir os 50%, uma vez que ele fez 46% no primeiro turno. Foi possível reverter, desmontar parte das fake news, e muitos analistas sugerem que nós tivéssemos um pouco mais de tempo para desmontar a máquina de fake news, talvez o resultado fosse outro. Mas, sem aquela máquina, ele não seria o presidente da República. Então, esse pedido dele, junto ao TSE, para desconsiderar o inquérito no STF, ele é sintomático do medo que ele tem que a verdade venha à tona, né? Tanto em relação ao seu filho Flávio, quanto em relação ao seu filho Carlos. Então, eu creio que, se o TSE der a oportunidade ao país de desvendar o que de fato aconteceu na última semana do primeiro turno, ele vai ter elementos para eventualmente julgar com sobriedade o que é o direito do brasileiro de, em eleições efetivamente livres, escolher o melhor projeto para o país. As eleições de 2018 não foram eleições livres, por várias razões. Eu não vou rememorar aqui o impeachment sem crime de responsabilidade, a prisão política do presidente Lula. Estou falando do episódio que me diz respeito, que foi quando eu assumi, por um impedimento ilegal,
a candidatura a presidente. E, respondendo ao Rui, finalmente, eu diria que nós devíamos repensar essa questão do vice-presidente na nossa Constituição. Sabe, eu acho que deveria ser um bom momento de repensar. Eu acho que essa emenda constitucional que tramita no Congresso, assinada, se eu não me engano, pelo deputado Henrique Fontana e Paulo Teixeira, de que o vice-presidente, em caso de impeachment, assume para convocar novas eleições, eu acho que deveria ser objeto de reflexão. Talvez acabar com a figura do vice-presidente é uma possibilidade, mas eu acho que essa outra alternativa de que ele assume para convocar eleições seria também muito benéfico, porque ou você tem a cassação da chapa com novas eleições ou o impeachment com novas eleições. Mas é muito importante que a soberania popular seja a palavra final em qualquer circunstância. Sabe? Isso é muito importante a gente resgatar. Porque no Brasil, o nosso grande problema, inclusive de parte das Forças Armadas, infelizmente não de, felizmente não de todas as Forças Armadas, mas de parte, é não reconhecer que não existe soberania nacional sem soberania popular. Não existe território sem povo. Não existe território sem povo livre. Nós não queremos um país de escravos, de servos, de cidadãos que obedecem ao arbítrio de quem quer que seja. Nós queremos cidadãos obedientes à lei, ao pacto social, ao contrato social, que eles próprios forjam na arena democrática. Então, seria também uma forma desses setores golpistas compreenderem o papel do verdadeiro soberano, que é o povo. Então, na minha opinião, a última palavra em qualquer crise tem que ser a do povo. Não tem outra saída para um país com tanta desigualdade e com tanto desenvolvimento a perseguir. Nós ainda estamos num estágio muito aquém das nossas potencialidades. Então, eu vejo com bons olhos tanto que o inquérito seja instruído corretamente para que o TSE possa julgar, conhecendo a realidade de 2018, que ele desconhece o que aconteceu, e ele deveria ser o primeiro a querer saber o que de fato aconteceu para julgar com conhecimento de causa, quanto à emenda constitucional que altera o papel do vice-presidente. Vice-presidente é para assumir numa situação de crise e chamar o povo a responder o que quer para o seu país. Obrigado, querido Fernando Haddad. Agradecer também aos componentes da BJD, que também estão no Prerrogativas. A Associação Brasileira de Juristas para a Democracia fez 2 anos agora. Queria parabenizar as figuras da Gisele Citadino, querida professora da Universidade Federal do Rio, Carol Proner, também está nos acompanhando, e junto com o Chico, que daqui a pouco vai ganhar uma carteira da OAB, né? Já ganhou a primeira comenda, o Chico Buarque, do Grupo Prerrogativas, num jogo, o Haddad, que foi roubado, né? Nós vamos voltar, o Lênio, todos nós vamos voltar para ganhar dessa vez lá no campo do Politeama, né? E também na figura do Ney Juvelino, que é um companheiro que muito nos inspira, que está sempre presente nas melhores lutas a favor da democracia. Esse tema do inquérito, Haddad, mobilizou o grupo, acho que você viu essas madrugadas todas, e pessoas como Toron, como Lênio, como Juarez Tavares, Pedro Serrani, Dani Mediolaro, inclusive preside a Comissão de Direito Penal da Ordem dos Advogados do Brasil, né? Seção São Paulo, como a Dani Galvão, como a Priscila Pamela, e como outras colegas, debateram esse tema, né? Então, isso torna ainda mais relevante, independente da questão, digamos, formal, né, em relação ao inquérito, o fato é que tem muita coisa que a gente ainda precisa saber a respeito dessas eleições. E a oportunidade está aí. Saudar a bancada também de Brasília, era a figura do querido Caio Leonardo, que está aqui nos assistindo, da Vera Lúcia, Beatriz Vargas e outros companheiros, né? Falamos dos jovens criminalistas, Bruno, não falamos do Conrado Gontijo, um pouco menos jovem, o Reinaldo, né? O Pacheco, enfim, e tantos outros colegas, o Sandro do Paraná, o Rolo de São Paulo, estão também nos acompanhando. Nós vamos introduzir agora esse segundo bloco
com uma pergunta que o Bruno vai colocar, mas eu queria conectar essa pergunta, uma coisa que, na verdade, o Haddad falou. As fraudes a essas eleições, elas se materializaram, enfim, com essa indústria da fake news, que não é uma novidade exatamente para a gente, né? A novidade é a velocidade e a capilaridade que as fake news acabaram, na verdade, de certa forma, tendo, né? O formato, né? Veloz e capilarizado. Mas nós sempre convivemos com isso, né? Eu lembro que eu era moleque em 89 e diziam, você está com a bandeirinha aí do Lula, eu ainda não podia votar, mas tinha uma vontade enorme, né? Evidentemente. E diziam, olha, você vai dividir tua casa, se ela tem tantos metros quadrados, você vai ter pelo menos a oportunidade de pôr mais uma ou duas famílias ali. Então, a gente sempre conviveu com isso, porque o importante para o campo progressista era fazer debate político, né? Essa sempre foi a nossa preocupação, né? Infelizmente, com os avanços da tecnologia, essa questão ganhou uma relevância enorme. Então, Bruno, querido, ele vai pôr agora uma pergunta do Leonardo Atucci, que é realmente uma figura muito importante no jornalismo, né, brasileiro, e nele, na figura dele, eu quero também cumprimentar, como já fiz na entrada, os demais colegas da imprensa livre, tanto dos jornalistas livres, né, a Kátia em especial, que também está nos acompanhando, como também os colegas, na verdade, do Rovai, né, da revista Fórum, os colegas do BCM, que estão, o Cássio, que está nos acompanhando também, e, enfim, o GGN, né, o Luiz Nassif, pedir para todo mundo, quem ainda não fez isso, se engajar nas campanhas de assinatura solidária, né? A gente tem um papel importante para manter, na verdade, esse jornalismo vivo. Então, por favor, assinem o 247 e os demais veículos que eu citei aqui. Então, Bruno, por favor, o vídeo. Bom dia a todos os amigos do Grupo Prerrogativas, bom dia ao Marco Aurélio, aqui eu saúdo toda a comunidade Prerro. Bom dia, Haddad, bom dia, Felipe Santa Cruz. É muito bom ser parceiro do Prerro nas transmissões e poder trazer aqui uma questão para vocês. A minha pergunta é relacionada ao tema das fake news, mas do ponto de vista das plataformas, as grandes plataformas de tecnologia como Google, Facebook, YouTube, enfim, tantas outras. Essas plataformas têm recorrido cada vez mais às agências de checagem. As agências de checagem classificam conteúdos de determinados veículos de comunicação e, às vezes, de maneira muito apressada, carimbam conteúdos como verdadeiros, falsos, etc. e tal. Houve um exemplo notório relacionado ao ex-presidente Lula, que recebeu um presente do Papa Francisco. Esse conteúdo foi classificado como falso pelas agências de verificação e depois se constatou que era um conteúdo verdadeiro. No entanto, vários veículos de comunicação foram penalizados. A minha pergunta para vocês é: as plataformas de tecnologia são neutras neste debate? Estas agências de checagem também são neutras, né? Não há um risco em transformá-las no tribunal da verdade sem que haja uma regulação maior sobre todo esse ambiente da comunicação? Pergunto isso porque, quando é feita essa classificação, isso afeta os algoritmos, e ao afetar os algoritmos também limita o alcance de vários veículos da mídia independente. Agradeço a todos vocês, desejo aí sucesso na live dessa manhã de sábado. Um grande abraço e muito obrigado. Tá aí, Marcão. Tá aí a pergunta. Tá sem som. Tá sem som, Marco. Marco? Marco saiu. Bom, já que o Marco saiu, então eu passo a palavra aqui para responder para o Felipe Santa Cruz. Pode ir, Felipe. Agora sim. Obrigado, Bruno. Voltei? Sim. Obrigado. Então vamos passar, na verdade, o último agora será o primeiro, né? Nosso queridíssimo Fernando Haddad inicia, então, esse bloco. Tá bem. Ah, então olha, Haddad, vamos lá. Desculpa. Eu considero a pergunta extremamente relevante, né? Porque nós vamos criando instâncias e não vamos nos perguntando que instâncias são essas. Agora, eu acho que a questão do autocontrole das plataformas, as plataformas serem obrigadas, até por lei, a criarem os seus controles internos para evitar o mau uso das plataformas, né? Eu sou plenamente a favor, porque eu acho que tem que haver filtragem, né? Em relação a isso. O problema é quem faz a filtragem, né? Como
Eu vou até me ater essa questão das agências de checagem, porque foi com base numa agência de checagem que uma funcionária na Câmara colocou a revista Fórum, por exemplo, como um site de fake news. E depois teve que se retratar, justamente em uma reportagem em que a revista Fórum desmentia a grande imprensa sobre uma determinada matéria. Então, existe uma circularidade aí que precisa ser corrigida e, obviamente, que o contraditório tem que ser a marca maior desses procedimentos. Quer dizer, não pode ser uma decisão arbitrária. Então, nós temos que garantir algum tipo de controle social em que o contraditório esteja estabelecido, né? Isso pode funcionar muito bem, né? Existem jornais, existem emissoras que cultivam justamente essa questão do contraditório. Tem jornal que tem ombudsman, tem jornal que tem Fale Conosco. Enfim, tem várias maneiras de você, sem correr qualquer risco em relação à liberdade de expressão, que esse é o bem maior que tem que ser zelado, né? Nós temos que zelar pelo bem maior, que é a liberdade de expressão, mas nós temos que encontrar formas de socialmente evitar que, como disse o Felipe, terroristas digitais, terroristas virtuais, se valham dessas novas ferramentas para justamente mal orientar a opinião pública com injúrias, com calúnias, com dados falsos, né? Criando preconceitos, aumentando a intolerância, que é tudo o que é o contrário de uma democracia. Então, eu considero, até faço essa homenagem à revista Fórum, que foi alvo recente, justamente, de uma agência de checagem e depois de um funcionário da Câmara que estava ali na questão lá da CPI das fake news e incluiu o nome da revista Fórum como se fosse um site de notícias falsas, quando todo mundo sabe que ela tem um posicionamento, mas que ele faz um trabalho jornalístico. Pode até errar, mas faz um trabalho jornalístico correto. E erro não pode ser considerado, mesmo que fosse um erro, isso não pode ser considerado fake news, porque às vezes a reportagem pode não ter apurado até o limite, né, o que aconteceu, e sempre existe a possibilidade do próprio veículo se corrigir, agregar fatos novos num processo dinâmico e dialético de correção da notícia. Outra coisa é quando você identifica a má-fé do emissor da informação, né? Quando você vê que aquele site, seja lá em que plataforma for, ele tem uma política de disseminação de notícias falsas para orientar a opinião pública, né, à revelia, né, da formação de juízo livre do próprio cidadão. Então, nós temos que tomar muito cuidado com isso, mas eu estou muito de acordo com a preocupação do Léo Atushi. Quem fiscaliza, né, as plataformas, o arbítrio delas sobre o que transita ali, e as próprias agências de checagem, que elas próprias se julgam acima do bem e do mal em relação ao seu trabalho, que deveria também ser submetido ao contraditório com ampla liberdade, porque eu não sou obrigado a compreender que aquele juízo é o juízo absoluto sobre o que quer que seja. Eu já vi várias matérias de agência de checagem com as quais eu não concordo. Em nenhum momento eu concordo. Interpretações sobre fatos não são fatos. E, às vezes, eles se arvoram o direito de interpretar fatos e dizer que aquela interpretação é que é correta. Se a agência de checagem, ela tem que checar o fato. Se é verdade, se é mentira. E não querer ser intérprete do fato, que isso não é o papel dela, isso é o papel da sociedade. Num livre, as pessoas ali podem até ter uma opinião sobre os fatos, mas isso não é agência de checagem, é outra coisa, é agência de opinião. Obrigado, querido Fernando Haddad. Antes de passar a palavra para o nosso presidente, registrar e agradecer também a presença do nosso querido Saliba, da Abracrim,
A bancada também de Minas Gerais está presente, dando um abraço do presidente da Ordem, muito orgulhosa do trabalho que ele está realizando, e também do nosso queridíssimo Haddad, que é um líder aí para todos nós, muito inspirador. Querido Catone, Leonardo Isaac e Isabela Corbi, também agradecer a presença de vocês. Nesse tema, Haddad, nós temos uma bancadinha muito especializada no Prerrogativas, nestas questões em especial, que pode fazer um trabalho muito bom, parecido com o que a gente fez na questão do pacote anticrime, né? São as colegas Estela, Samara e Evelyn, que são as maiores especialistas do tema, inclusive são da Comissão de LGPD da Ordem dos Advogados do Brasil do Rio, e tenho certeza que podem ajudar muito o nosso presidente Felipe Santa Cruz quando chamadas a fazê-lo, né? Aliás, todo Prerrogativas vai assumir esse debate, que é um debate relevante, até porque tem um projeto de lei tramitando e que precisa ser compreendido e melhorado, e com certeza a gente vai ter muita gente para fazer isso. Então, passar agora a palavra para o nosso querido presidente Felipe Santa Cruz. Acho que eu vou pegar, Marco, do teu final e dizer que nós precisamos compreender melhor esse projeto. Eu defendo, sim, que nós temos que modernizar a nossa legislação, e aí os especialistas são muito mais capacitados do que eu, não sou um especialista no tema, mas sei que, por exemplo, durante a nossa eleição de 2018, um grande portal, um desses grandes produtores de conteúdo, que é quase que um diário oficial hoje, foi chamado ao Brasil para para conversar com o TSE, para uma audiência com o TSE, e simplesmente disse que no Brasil não tem nem sistema de atendimento ao consumidor, né? Ou seja, que não responde à justiça brasileira. Essa mesma empresa foi chamada perante o governo alemão e lá compareceu e fez uma série de autocríticas aos seus controles, à sua retirada, ao tempo de retirada das notícias falsas. É óbvio que nós precisamos ter instrumentos eficazes, e volto ao ponto, não são apenas da área jurídica, né? Há uma discussão aí dessa organização transnacional, há uma discussão efetivamente do que são essas plataformas, elas lucram. Essa plataforma que estamos realizando aqui, essa reunião, está valendo hoje mais do que todas as companhias aéreas do mundo, né? São a ponta do capital e tem uma série são desoneradas de responsabilidade. Agora, a preocupação é, como disse o Haddad, que nós, com a melhor das intenções de coibir o que seja essa manipulação dos terroristas virtuais, nós possamos, de alguma forma, construir ideias como uma agência nacional para controlar isso, né? Não é o Estado, não cabe ao Estado essa censura prévia, a verificação do que é verdade ou não é. Acho que segue sendo essas empresas de checagem, que são muito relevantes. Eu que fui objeto de uma campanha de difamação e de calúnia, digo que elas são muito importantes, que pelo menos você tem uma forma de se comunicar com os que te conhecem, e que nós temos que ter instrumentos de celeridade no judiciário, de tecnologia, investigações da própria polícia. Toda a discussão, por exemplo, do inquérito hoje, que é polêmica, se a origem do inquérito divide os juristas, ela pode ou não ser por ofício, né, de ofício pelo Supremo Tribunal Federal, com base no regimento interno, mas nós temos que reconhecer, faticamente, que Polícia Federal e Ministério Público Federal, Ministério Público Federal e os seus setores mais radicalizados, em relação a mim, por exemplo, se preocupam em tentar me inserir em ideias malucas, se preocupam no meu afastamento. Pela primeira vez na história, um procurador da República pediu o afastamento do presidente da Ordem por uma crítica, mas eu não sei de nada do Ministério Público Federal coibindo, por exemplo, as fake news. Nada, nenhum trabalho. A Polícia Federal recebeu da minha parte uma denúncia onde diziam o carro que eu utilizava e que iam explodir esse carro. Até hoje ninguém foi ouvido, assim como não foi ouvido nos episódios da Patrícia Campos Mello. Então, essa leniência, essa omissão esquisita, né? Essa partidarização de setores do Ministério Público, que eu sei que a maioria do Ministério Público está tão preocupada quanto eu, que cria esse ambiente em conjunto com essa conduta desgovernada do presidente da República, esse ambiente de que vale tudo no Brasil. Vale tudo. O importante é permanecer vivo, armar os seus e destruir o outro. Obviamente, isso não vai terminar bem.
não é uma lei. Olhamos o problema como um conjunto, não é uma lei específica que vai fazer desaparecer essa máquina de manipulação. Obrigado, presidente. Realmente é um desafio enorme e nós vamos estar ao seu lado no que formos demandados para auxiliá-lo nessa discussão, que é realmente muito relevante. Nós vamos, antes de iniciar, né, o último bloco, nós temos ainda um antes desse último, eu gostaria, na verdade, de introduzir o tema do artigo hoje do nosso queridíssimo Fernando Haddad, que fala um pouco sobre essas manifestações, sobre esses movimentos, né? Prerrogativas em especial, está engrossando um, que é o movimento Basta, com vários dos seus líderes, enfim, entre os quais o nosso queridíssimo Maris, à frente. E é um movimento muito claro, que está denunciando o cometimento de crimes de responsabilidade por parte do presidente da República, e inclusive no parágrafo final, nós fizemos anúncios nos principais jornais do país, Folha, Estado, Valor Econômico, Globo, e aqui eu quero novamente louvar e agradecer o Sindicato dos Advogados de São Paulo, que está nos dirigindo na arrecadação de recursos para pagar, inclusive, essa conta, né? E os colegas todos do Prerrogativas estão generosamente participando disso. Mas eu gostaria, Fernando, o nosso manifesto é muito claro, né? Inclusive, ao final, no parágrafo final, ele deixa claro que existe a responsabilidade, inclusive, de uma indústria de fake news e de parte da imprensa. Então, o texto é absolutamente cristalino. E as pessoas que, enfim, né, estão assinando têm conosco afinidade de princípios e propósitos nessa luta pela democracia. Mas você fez uma reflexão muito importante, eu só queria fazer um registro antes da tua reflexão, que várias perguntas chegaram no chat a respeito de uma confusão que a imprensa fez por conta de uma manifestação, enfim, né, do nosso presidente Lula, que tem relevância e vai ter em qualquer cenário político do país e em qualquer circunstância. Então é natural que a opinião dele sempre seja ouvida e tem mais é que ser, né? E no meu caso é ouvida e é seguida. Claro, né? Não há a menor dúvida. E o presidente colocou uma questão bastante relevante em relação a um movimento em especial. Né? E um jornalista me perguntou, e agora várias perguntas estão indo nesse sentido, o que eu achava a respeito disso. Né? Então, só para colocar essa posição de forma mais clara, de forma efetivamente clara. Né? Primeiro que, na verdade, o presidente deixou claro que louvou todas as iniciativas que se somam a essa, né, defesa da democracia que o Prerrogativas e o Movimento Basta está fazendo. Agora, a segunda coisa, com toda a franqueza e com todo o respeito, né, eu respondi isso e queria registrar isso aqui de forma bastante clara, qualquer que seja a manifestação sendo feita por qualquer que seja a força, claro que é sempre legítima, mas deveria ser um pouquinho mais generosa e cuidadosa, né? E um pouquinho menos pretensiosa, talvez, porque quando a gente conversa com o presidente Lula, com uma liderança como ele, nós estamos conversando com uma força, com um campo, né? Então, nós não podemos simplesmente oferecer um manifesto, né, como se fosse um contrato de adesão de telefonia móvel, né? Nós temos que discutir os termos, né? Nós temos que discutir, enfim, as premissas que estão ali colocadas. E o presidente, ao se manifestar, colocou para nossa alegria, mais uma vez, que a questão fundamental que envolve a defesa da democracia é a questão dos direitos sociais, que estão sendo, enfim, vilipendiados, deixados, né, no segundo plano. É a questão do genocídio negro, que nós, do Prerrogativas, com apoio, enfim, né, de um grupo interno, estamos tentando denunciar, inclusive fizemos uma live, Haddad, com a Anitta essa semana, para furar a bolha. Tivemos 1.300.000 visualizações, conseguimos efetivamente, né, furar a bolha. Queria aproveitar e agradecer as colegas do 342, né, e as colegas também desse núcleo, a Tainá, a Priscila Pâmela, a Juliana, a Silvia Souza, enfim, que estão fazendo esse trabalho. Então, para responder objetivamente, né, a gente recebeu uma série de e-mails e afins, eu acho que foi muito feliz a fala do presidente Lula quando colocou no centro do debate a questão dos direitos sociais, e nem podia ser diferente, e acho até que ele foi elegante, né, porque eu seguramente não teria pretensão de chamá-lo a aderir tal ou qual movimento, porque ele tem a responsabilidade de falar por um campo, né, é uma liderança mundial, né. Então, se eu tivesse essa ousadia, e evidentemente não tenho, eu faria uma conversa para discutir os termos, né? Seria, no mínimo, um pouco menos pretensioso, um pouco mais generoso, um pouco mais humilde. Então, respondida a pergunta, queria passar, Haddad, para você fazer uma avaliação sobre esses movimentos, de um modo geral, né? Passando essa questão que a gente já enfrentou, e sobre o teu artigo, que foi muitíssimo elogiado. Né? Eu recebi, e a Gabi também, né, Gabi? Nós recebemos centenas de mensagens parabenizando a sua postura, que foi muito lúcida no dia de hoje. Então, por favor. Então, Marco Aurélio, é que fica, às vezes, muitas vezes fica uma confusão. Quer dizer, cada um tem o direito de ter a sua opinião e eu quis expressar a minha. Eu lamentei muito o fato da direita ter apoiado o Bolsonaro no segundo turno em 2018. Eu lembrei no meu artigo que 6 candidatos a governador que foram para o segundo turno, 3 do PSDB e 3 do PDT, os 6 apoiar o Bolsonaro no segundo turno. E eu me perguntava, meu Deus, será que as pessoas
estão desconsiderando a trajetória do Bolsonaro, estão imaginando que ele se converteu a uma cartilha liberal progressista. O que, que eles estão imaginando que está acontecendo? Até fiz um paralelo. É como se o Obama apoiasse o Trump para derrotar o Bernie Sanders, que é exatamente o que aconteceu no Brasil. Obviamente que eu fico até feliz que a direita hoje esteja se distanciando do governo Bolsonaro pela tragédia que está acontecendo no Brasil. Mas eu entendo também o presidente Lula. Eu entendo a direita que, de certa maneira, está revendo o seu posicionamento original de defender o Bolsonaro, né? Mas entendo o presidente Lula que, quando fundou o PT, né, que é o maior partido do Brasil até hoje, fez a seguinte consideração. Eu fui ao Congresso Nacional e não encontrei representantes dos trabalhadores, dos sem terra, dos sem universidade, dos sem casa. Eu não encontrei essas pessoas no Congresso Nacional. E, por isso, eu resolvi criar, com os meus companheiros, o que se tornou o Partido dos Trabalhadores. O que o Lula está reivindicando é uma coisa óbvia. Nós temos que ter um movimento amplo de defesa da democracia, mas nós não podemos perder a nossa identidade. Porque, se é verdade que todos nós somos a favor da democracia formal, das regras democráticas, o nosso campo é a favor da dimensão substancial da democracia econômica, da democracia que tira as pessoas da miséria, da democracia que abre a porta das universidades para o filho do trabalhador, da democracia que tem uma diplomacia altiva frente ao mundo, que não se subordina a uma nação estrangeira. Nós temos uma outra visão de democracia que precisa ser considerada. Então, nós não podemos nos diluir, né, num movimento que faça com que nós percamos a nossa identidade em relação aos direitos sociais que nós defendemos. Portanto, nós temos que nos distinguir também na esfera da economia, né? A destruição do SUS, da universidade pública, da assistência social, tudo isso tem que ser considerado, da ciência e tecnologia, do meio ambiente, também tudo isso tem que estar na mesa de negociação para pensar um projeto de país. Mas é óbvio, o presidente Lula nasceu no ABC, né? No novo sindicalismo, sofreu a primeira violência na vida por defender a democracia, né? Foi preso na ocasião por defender os trabalhadores, né? Então, ele sabe muito bem o valor que tem a democracia, mas ele também se resguarda, como todos nós, o direito de nos diferenciarmos no plano democrático em relação ao projeto econômico para o país. Então, o que o meu artigo diz é o seguinte: nós temos que ter uma frente antifascista, porque o fascismo está na rua, né, marchando contra o Supremo, contra o Congresso, contra a imprensa, contra as instituições, mas nós não podemos perder a nossa identidade de defender um projeto econômico que é também uma forma de democratizar, né, o acesso aos bens materiais e espirituais aos quais muitos brasileiros ainda não têm acesso. Obrigado, querido Fernando Haddad. Foi importante esclarecer, porque criaram uma falsa polêmica, né? A gente sabe muito bem qual é o objetivo. O presidente foi muito claro, muito feliz, e eu tenho concordância plena, evidentemente, muito humildemente, com o que ele colocou, né? Poderia até ter sido um pouquinho mais duro, e não foi, né? Essa é a verdade. Porque uma liderança como ele, como você mesmo, que tem um papel fundamental, quando consultada, deve merecer pelo menos a atenção de conhecer os termos, de conversar sobre eles, né? Mas o fundamental é que nós estamos juntos aí na defesa da democracia. Aliás, sempre tivemos, né? Esse é, na verdade, o nosso lugar de fala, né? E alguns oportunistas de ocasião estão tentando, de alguma forma, entrar nesse guarda-chuva, né? Vamos lembrar, eu dei uma declaração que também foi polêmica, algumas pessoas mandaram algumas mensagens não tão gentis, né? A gente está acostumado quando a gente defende o que defende, porque eu disse uma coisa que me parece bastante óbvia, né? O bolsonarismo é filho legítimo de pai e mãe do lavajatismo. Então, é natural que o Kakai, por exemplo, tenha dado a declaração que ele deu, né? Ele quase retirou a assinatura de um manifesto que viu lá o Carlos, enfim, né? Fernando, que é um procurador, né? Tentando, na verdade, se esconder nesse guarda-chuva.
sem se dar conta de que ele próprio criou esse ambiente autoritário em que nós estamos mergulhados e que foi, na verdade, talvez o ambiente mais propício para o surgimento do bolsonarismo, né? Então, nós não podemos deixar de dizer que o bolsonarismo ele é filho legítimo de pai e mãe do lavajatismo. Por isso que, quando eu vejo os 35 mil mortos e choro com o Brasil, essa tragédia em que a gente está mergulhado, eu vejo a digital do presidente, infelizmente, né, desse presidente maluco, Jair Bolsonaro, mas também vejo, do outro lado, como face da mesma moeda, digital do ex-ministro Sérgio Moro, que agora está tuitando, querendo posar de democrata, né? Espero, para o restabelecimento do nosso sistema de justiça e para a credibilidade do nosso sistema de justiça, que a parcialidade com que ele conduziu as investigações todas da Lava Jato seja reconhecida e que, enfim, pelo menos isso sirva de forma pedagógica para a gente evitar situações futuras, né? Então, presidente Felipe, se puder fazer comentário sobre esses movimentos todos, inclusive nós fizemos essa semana uma reunião muito positiva com a presença de mais de 15 conselheiros federais, com a presença de várias OABs de vários estados, com a presença de todas as entidades da advocacia, é a primeira vez que todas elas se reuniram, né, para discutir um pouco aquela ampliação do movimento Basta e tudo mais. Então, eu queria te ouvir a respeito desses movimentos, né, com a tua responsabilidade, né, de nos conduzir. Nossa, Marco, assim, primeiro, acho que da nossa conversa e as pessoas que estão nos ouvindo, eu não vou cansá-las com a absoluta perspectiva, assim como está sol aqui atrás, eu acho que estamos no meio de um dia nublado, né, no país, na trajetória do país. A perspectiva do fazer valer a todo custo, principalmente do projeto que hoje está no governo da República, fazer valer a sua forma de seu ponto de vista. Então, desmontou-se o IBAMA, desmontou-se por todos os sistemas de controle de meio ambiente que foram construídos na democracia, né? Governos do PSDB, do PT, vem se desmontando com método a própria política de saúde. Veja, no momento que a política de saúde e o SUS deveriam estar sendo valorizados e estão sendo discutidos no mundo todo métodos e formas de universalizar a saúde, nós que temos um projeto belíssimo desde a Constituição, nós temos hoje, há 2 meses, um ministro interino da saúde, um general, que pode até ser um especialista em logística, mas está longe de ser uma pessoa que conhece o SUS, porque está ali para desmontar o sistema de saúde. Está ali para desmontar o sistema de saúde. Prova disso é que ontem ele demitiu uma funcionária do ministério por falar em saúde sexual da mulher a pedido do próprio presidente da República. Então, é muita ingenuidade, até uma criança ver que nós estamos passando por um momento delicadíssimo, delicadíssimo. O próximo passo pode ser efetivamente a ruptura. A cooptação que está sendo feita nas camadas médias do oficialado, tanto das Forças Armadas quanto das polícias militares. Isso serve a quê? Há alguma incoerência nisso? Não. É a perspectiva de golpe, a perspectiva de ruptura. Então, e aqui estou dando uma opinião do advogado Felipe Santa Cruz. Não é aqui uma opinião da entidade, porque isso ainda não passou por esse debate na entidade. Eu entendo que os que não reagirem agora vão se arrepender profundamente no futuro, né? O futuro ele vai julgar de forma muito dura quem se omitiu no meio de uma pandemia que está matando milhares de brasileiros, que está dizimando a economia. A XP, que é uma empresa de mercado, fala em 40 milhões de desempregados. Ela que vende esperança, que quer que o mercado se recupere. Então, quando terminar isso? Então, isso num país já muito fragilizado. É óbvio que vai criar um caldo de miséria, de frustração, que vai possibilitar qualquer tipo de embate, que vai possibilitar, sim, a vestimenta clara, como está sendo feita, desse projeto de ruptura. Então, como eu vejo isso? Eu vejo que agora é chamar todos, é como eu disse na minha abertura. E também não adianta tentar dirigir um movimento, até porque nós estamos vivendo a era da internet, da liberdade. O que há de melhor no campo dos que resistem a esse projeto de ruptura é a criatividade. Por que esse governo odeia tantos artistas? Porque os artistas não concordam com a ideia de ruptura, de autoritarismo, de censura. Odeia tanto os jornalistas, os advogados, mas, acima de tudo, a arte, né? Então, nós temos que
que liberar essa, como eu disse aqui em relação à advocacia, agora em relação ao resto, liberar essas forças, esses jovens, jovens da periferia, jovens que não conhecem, eu concordo com a Haddad, não conhecem a democracia efetiva, né? Às vezes, a defender a democracia é uma agenda tranquila para a nossa classe social, para as pessoas da classe A e B, mas é muito difícil na base da pirâmide, né? A Haddad já foi candidato a presidente, deve ter essa compreensão, que as pessoas não reconheceram a democracia. Aqui no Rio de Janeiro, elas estão presas dentro da comunidade carente, a casa é invadida pela polícia na hora que quiser, o filho morre embaixo de bala por uma invasão equivocada da polícia, como aconteceu com o João Pedro agora recentemente em São Gonçalo. Então, para essa população, a gente falar em democracia lá para o censo, é muito difícil. Então, nós precisamos desse movimento que englobe todo mundo, que junte forças, e aí os jovens dessa periferia vão poder falar, os advogados vão poder falar com a sua comunicação, com a sua linguagem, aqueles que são jornalistas, aqueles que são artistas. Então, eu acho que essa pluralidade de movimento nesse momento é a única, principalmente porque estamos isolados, né? Ontem nós, CNBB, OAB, SBPC, Comissão Arnes, Academia Brasileira de Ciências, tiramos uma posição de preocupação com os atos que nós entendemos a necessidade ou a vontade de protestar, mas a preocupação que nós temos de fazer parte de uma marcha de insensatez. Vamos todos para a rua. Aqui no Rio de Janeiro está acabando o isolamento. O governador, infelizmente, no auge do problema, não conseguiu aguentar a pressão, os shopping centers estão abrindo hoje. Então, nós vamos para um quadro muito preocupante e eu não consigo ver outro caminho, Marco, que não seja a liberdade. Liberdade de organização, não buscar dirigir e usar as plataformas e, principalmente, a juventude para comunicar tudo que acreditamos. Obrigado, presidente. Aliás, esse é um grande desafio, né? O Leonardo Sica, que presidiu a ASP, na nossa reunião, falou que entendia, e eu concordo com ele, que esse desafio da gente se comunicar com a juventude talvez seja o mais importante dos tempos de hoje, né? Essa reunião, apenas para citar, contou com a participação de todas as entidades representativas da advocacia. Nós criamos a nosso favor, a favor da defesa da democracia, usando uma figura de linguagem, enfim, né, da economia, uma tempestade perfeita, sob a liderança do nosso presidente Felipe Santa Cruz. Pela primeira vez, um número variado de entidades resolveu debater numa construção horizontal esse momento pelo qual passa o país, né? A ABRAT, da nossa querida Alessandra Camarano, que está no Prerrogativas, a Associação Brasileira de Advogados Trabalhistas, o IASP, do querido Miguel Pereira Neto, a ASP, que eu já citei, do SICA, a AAT, do Heitor, e DDD, do Hugo Leonardo, do FIC, Dora, Flávia, Marina Dias e de tantos outros colegas, né? O Augusto, aliás, grande advogado e grande comunicador, que amanhã vai estar numa live que vai ser anunciada daqui a pouco pela nossa coordenadora acadêmica, o presidente, né, do Sindicato dos Advogados, nosso queridíssimo Fábio Gaspar, e entre outros movimentos, né, Coalizão Negra, nós tivemos o Conectas, enfim, participação de muitas entidades representativas da advocacia. Foi realmente algo absolutamente peculiar, né, digno do nosso reconhecimento e do nosso aplauso, né? Se essas entidades todas estão caminhando junto, preocupadas, né, mantendo um estado permanente de vigilância, porque realmente, mais do que nunca agora, os advogados podem efetivamente fazer a diferença como já fizeram, né? Então, nós vamos partir agora para o último bloco, né, e depois a Gabi vai anunciar, né, alguns outros eventos e a gente encerra, mas eu queria dizer o seguinte para vocês, realmente acho que tem algumas coisas que são muito importantes, né, esse julgamento do Supremo no segundo semestre. Vários alunos da PUC, presidente Felipe, estão nos acompanhando, fizeram conosco, aproveito para cumprimentar a presidente Stephanie e, na figura dela, as demais entidades acadêmicas, fizeram conosco um convênio e nós estamos emitindo certificados, né? Então, recebemos várias mensagens de pessoas que, inclusive, estão te parabenizando, Felipe Lucas, para pegar a carteirinha da OAB, né? E, sim, jovens que já tiveram a oportunidade de dar o seu primeiro voto com a Haddad e que continuam sonhando e agora, como advogados no futuro, com certeza vão ter um papel muito importante. Nós vamos emitir esses certificados todos e as pessoas ficam preocupadas frente a esses excessos, a esses, digamos, avanços, né, esses arrobos autoritários, a fragilização das instituições e tudo mais. E eu creio, com toda a franqueza, que o Supremo, com o papel contramajoritário que tem, né? Inclusive agora, pela notícia que eu recebi, nós temos dois ministros, enfim, nos acompanhando, eu creio que ele vai saber restabelecer a confiança no sistema de justiça.
É só o que nós estamos pedindo, né? Nós não precisávamos de viver o episódio da Vaza Jato para saber que aquele, enfim, juiz serviu a um projeto político, né? Com o qual ele pretendeu trocar, né, o serviço que entregou por uma vaga no Supremo, por uma pensão que está mal explicada. Inclusive, eu e o Bruno assinamos uma petição e o levamos aí ao Supremo, né? Em breve, acho que ele vai ter que dar uma resposta a respeito disso. Ele também está no Comitê de Ética Pública, né? Por ali ele também vai ter que dar algumas explicações, junto com uma série de juristas, como Veiga Zancaner, Gisele Cittadino, Celso Antônio Bandeira de Mello. Nós protocolamos também uma petição para que ele se explicasse. Então, quero deixar essa palavra de esperança para esses estudantes e introduzir esse último bloco, pegando um pouco, né, da impressão de vocês. Como o Felipe terminou quase que introduzindo esse assunto, eu vou inverter agora, embora você tenha sido o último, e passar para o Haddad. Mas o que você acha, Haddad, efetivamente, que a gente pode fazer num momento em que a fake news alimenta o discurso de ódio, num momento em que a gente tem, digamos, né, um inimigo tentando falar ainda mais fortemente para um nicho, né, raivoso, para hordas que são incensadas por esse discurso de ódio, por essa indústria de mentiras? Como é que você enxerga esse momento e que palavra que você pode deixar para a gente? Fernando Haddad. Olha, Marco, bom, primeiro agradecer mais uma vez a oportunidade de estarmos juntos aqui. Eu queria fazer menção a um assunto, até para fazer os elogios devidos à Ordem dos Advogados, no que diz respeito a uma polêmica recente sobre o artigo 142 da Constituição. Queria cumprimentar a Ordem pela sua nota recente, dizendo o óbvio, né? Mas, como disse a própria nota, é o óbvio que precisa ser dito mais uma vez. Não existe poder moderador na Constituição brasileira. E a gente sabe que pseudo-juristas saíram a campo fazendo uma interpretação heterodoxa do artigo, dizendo que, em caso de desentendimento entre os poderes, quem harmoniza são as Forças Armadas. É uma aberração jurídica de tal ordem que, assim, era o caso de desconsiderar, né, quem falou. Mas como quem falou tem palanque e é ouvido pelos meios de comunicação que deveriam tomar esse critério para desprezar as futuras opiniões desses que reapareceram, né, com essas versões absurdas sobre a nossa Constituição, é importante dizer o seguinte: nós não podemos sair da trincheira da democracia nem um minuto, nem um minuto. Nós temos que ocupar todos os espaços, né? Seguindo aqui a orientação do nosso presidente, Felipe Santa Cruz, nós não podemos nos omitir. Não é ser democrata em casa, não é ser democrata em paz com a consciência. Democracia é defesa da liberdade. Defesa da liberdade se faz no dia a dia, se faz em cada trincheira, se faz em cada oportunidade. É não se deixar atemorizar, é não se deixar intimidar. Eu estou mais esperançoso hoje do que estava 10 dias atrás. Eu vejo vigor de parte da sociedade que não quer mais aceitar os desaforos semanais do senhor Bolsonaro. Não vai mais aceitar desaforo. A minha impressão é de que parte da sociedade começa a acordar para o desafio de defender as liberdades. E isso é muito importante para um país, porque não existe democracia onde o povo não defende a democracia. O poder, por ele, sempre vai para as mãos de quem quer exercê-lo em termos absolutos. Uma hora ou outra, acaba na mão de um déspota. Se a sociedade não for ela mesma democrática, um dia ela é usurpada do poder por um soldadinho. Então, nós precisamos ter a compreensão de que todos esses movimentos que estão sendo feitos de liberalização de armas, de liberalização de importação de armas que até outro dia eram privativas das Forças Armadas, de impedir que o próprio Exército Brasileiro rastreie o paradeiro dessas armas importadas e comercializadas em território nacional, tudo isso não é brincadeira. O Estado Nacional nasceu com o monopólio do uso legítimo da violência. É o próprio Estado que está em jogo. E com a condescendência de generais bolsonaristas que cercam o atual presidente da República, colocando em risco a própria instituição. Isso que é o paradoxo da nossa história.
O Bolsonaro, que tentou destruir o exército como tenente, talvez consiga como presidente da República. Esse é o paradoxo que nós estamos vivendo. É um absurdo esse homem ter chegado à presidência e é um absurdo nós não nos organizarmos numa oposição firme contra o seu projeto de desmonte do país. Então, não é só fake news. É todo um conjunto de coisas que precisam ser organizadas para confrontar esse projeto fascista. Não tem outro nome para esse governo. É um governo fascista pelo método. Não é mais Estado, mais mercado, menos mercado. Não é disso que se trata. É um método. Trata-se de métodos fascistas. É usar a democracia contra ela própria. É isso que está sendo. É minar a democracia por dentro das instituições. É isso que distingue o fascista do ditador num primeiro momento. Porque num segundo momento eles se igualam. O fascista se torna um ditador. Mas o começo do projeto fascista é usar a democracia contra ela própria. É usar a liberdade de expressão contra a liberdade de expressão. É usar a liberdade de expressão contra a verdade. A fake news é a ponta do iceberg de um projeto autoritário que está em curso no nosso país. Então, nós temos que enfrentar isso com muita determinação. Nós não podemos medir esforços do que nós vamos fazer pelo nosso país. Não podemos medir, porque o Felipe colocou com muita clareza e verdade. Se não o fizermos, vamos nos arrepender muito no futuro. Não vamos ter coragem de olhar para os nossos filhos e netos se nós nos omitirmos diante da ameaça Bolsonaro. Então, não é para vamos cuidar disso e não vamos cuidar daquilo. Não. As armas do fascismo, ele mobiliza todo o arsenal. É fake news e é arma física. É fuzil. Infelizmente, é nesse cenário que nós nos encontramos nesse momento. Vamos nos acovardar ou vamos defender aquilo que inspirou a geração que lutou contra a ditadura e garantiu a redemocratização do país? Essa é a pergunta que tem que ser feita para cada um de nós. Os que estão aqui já responderam, felizmente. Obrigado, querido presidente. É realmente uma honra, né, caminhar ao seu lado, aliás, sob a sua liderança, sempre muito lúcida. E quero aqui agradecer realmente a oportunidade de aprendizado conjunto, né? Os debates que a gente tem promovido com as suas intervenções, sempre muito oportunas e profundas, né? Tem guiado todo o nosso grupo nesse momento tão difícil, né? E falando em democracia e nesse debate do 142, hoje nós publicamos um artigo dizendo que esse 142 é um verdadeiro 171, né? Nós assinamos, eu, a Gabriela Araújo, o Fabiano Silva, eu, o nosso queridíssimo Cacai. E na discussão do texto, o Cacai falou uma coisa, a gente tinha colocado lá um termo de interpretações criativas, e ele muito feliz falou, olha, não tem interpretação criativa, isso é subleitura. E nós corrigimos, é subleitura. Chega a ser vergonhoso, enfim, que gente, que embora seja conservadora, tenha tido, né, um papel importante na academia, né, seja como contraponto ou lá o que for, né, defenda uma coisa como essa por conta, talvez, de algum interesse que a gente não sabe muito bem medir, né? Já ouvi, e evidentemente isso é só uma dúvida, né, que talvez seja o interesse de colocar algum parente numa dessas vagas para um terrivelmente religioso, né? Enfim, a gente não saberia dizer se isso de fato é ou não é verdadeiro, né? Mas a pessoa compromete muito a sua história, né? E falando em democracia, falando num 4-2, também cumprimentar o querido colega Marcelo Nobre, filho do Freitas Nobre. Marcelo está nos acompanhando aqui desde o início desse debate, é um integrante super atuante, né, do Grupo Prerrogativas e ocupou com muito brilho o Conselho Nacional da Justiça, né? E é um amigo muito querido e que está conosco também no Grupo Prerrogativas. Essa semana, depois vou passar a palavra, né, para o querido Felipe Santa Cruz, mas por ocasião dessa provocação, nós vamos fazer um debate com o Marcos, que foi presidente do Colégio de Defensores Públicos, colega realmente fantástico, com o Lênin Streck, para falar um pouco sobre esse trabalho do prerrogativo desse grupo na defesa da democracia e no combate dessas fake news jurídicas, né? Estão querendo dar vida para uma sustentação vergonhosa desse artigo 142, verdadeiramente vergonhosa e insustentável. E nós vamos, com certeza, resistir. Então, querido presidente Felipe Santa Cruz, com a alegria, né, de tê-lo aqui, peço para fazer uso da palavra com as suas considerações finais. Vou pegar da fala do Haddad, é método,
Assim como o método, no primeiro momento, foi utilizado nas redes sociais, que é ter o seu próprio fato e convencer pessoas que, por oportunismo ou por falta de formação, que aqueles fatos eram verdadeiros, numa máquina milionária, agora também esse método vai se reproduzindo em outras áreas. Então, também posso ter minha própria constituição, né? Posso ter minha própria leitura. Desconhecer que era um dos objetivos do Constituinte de 88, acabar com qualquer imagem de submissão do poder civil ao poder militar, é desconstituir a história. É dizer, olha, eu tenho uma história só para mim. Né? Quem acompanhou os bastidores da Constituinte sabe que o general, que na época era o ministro do Exército, queria a repetição do texto de 67, que era dúbio em relação a esse poder, esse arbítrio das Forças Armadas escolherem o momento de agir internamente. Isso foi derrotado pelo o poder que Jair Bolsonaro hoje exerce, é constituído, o poder constituinte é a Constituição de 88, e aí se constrói as mais mirabolantes versões da realidade e as mais mirabolantes teses jurídicas. Né? Então, nós temos que tratar isso, primeiro, quem fala isso não é jurista, está a serviço ou da sua visão ideológica cega, pró-ditadura, ou está a serviço, como disse aqui o Marco, de ambições secundárias. Né? É triste ver tanta gente disposta a sacrificar a própria biografia para ter uma vaga no Supremo Tribunal Federal, para sentar entre aqueles 11, ser capaz de submeter a sua leitura do mundo, a sua biografia, não ter como olhar, como disse o Haddad, no olho de um filho daqui a 10 anos. Porque fez parte, né? E não adianta dizer que cumpria ordens, é igualzinho ao nazismo. A história vai saber quem era o guarda do campo de concentração. É óbvio que isso é um método. Então, eu acho que nós temos que ter método. A nossa agenda é a defesa das instituições. Né? Eu falei aqui dos ataques sórdidos que setores do Ministério Público têm promovido contra mim. Invenções, mentiras, pedido de afastamento por uma crítica ao ministro da Justiça, que nunca me recebeu. O ministro Sérgio Moro nunca recebeu. Eu pedi duas vezes, até junto com o Breda, para defesa de prerrogativa, duas vezes para ir ao ministério. Nem na ditadura o ministro da Justiça não recebia o presidente do Conselho Federal. Por mais que discorde, todo dia eu recebo pessoas que eu discordo da sua forma de visão. Agora, pediu o meu afastamento. E quem impediu isso foi o judiciário. Então, há juízes em Berlim, há procuradores e promotores comprometidos. Nós não podemos deixar que a água suja leve a criança junto. Então, segunda-feira, por exemplo, quero aqui aproveitar para convidá-los, nós, em conjunto com a Associação dos Magistrados Brasileiros, estamos organizando um grande ato em defesa da democracia e do judiciário, que é, na nossa área, uma tentativa dessa visão plural, de vários eventos e várias instâncias de afirmação da defesa da democracia. Então, nós vamos ter lá centenas de entidades, a UNE, a CNBB, a ABI, a SBPC, a Academia Brasileira de Ciências, esses movimentos belíssimos que estão nascendo no seio da sociedade, como disse o Haddad, as pessoas estão se cotizando, usando a rede, somos 70%, estamos juntos, pactos. Então, que nós possamos unificar essas pessoas, compreendendo também a sua leitura de mundo e em que ponto elas estão apontando que esse método fascista está atingindo a sua área. Né? Sozinhos nós não temos chance, isolados nós não temos chance. O próximo passo será contar os mortos ou contar os exilados. Essa é a verdade. E quem ignorar essa realidade efetivamente está com um pensamento mágico que tudo vai se resolver dentro de uma normalidade que não há. Obrigado, Marco, pelo convite. Obrigado demais, Haddad, pela honra do debate. Sorte, força, né? Força que sigamos todos nós, os democratas, marchando e seremos vitoriosos, porque estamos do lado certo. Vou tentar desbloquear aqui o vídeo. Brunão? Bruno?
Bruno? Tá dando para desbloquear, Marco. Você que tem que tentar. Tá, ó, você não pode desbloquear porque o anfitrião bloqueou. Então tá com o Brunão aqui. Não, peraí. Eu acho. Você. Será que é pessoal? É pessoal. É perseguição. Tô achando que é, viu? Vamos ver. Tenta aí. Agora foi. Muito obrigado, querido Bruno. A gente com certeza não ia saber brincar com essas ferramentas todas, então seu trabalho tem sido super valioso. Bom, queria novamente agradecer, né? E é um privilégio para a gente fazer esse debate, registrar, presidente Santa Cruz, que a Cristina Tarjano, aliás, falou que a FAT vai estar com a OAB nessa iniciativa. Os representantes também da advocacia pública do nosso grupo, e inclusive presidentes de associações, a nossa querida Ana Cândido, a Márcia Semer, o Márcio Sotelo, os representantes, enfim, do Judiciário dos Nossos Sonhos, sempre nas boas causas, a querida Magda, a querida Kenarik, inspiradora Kenarik, Rubens Casara, Edmilson, enfim, nós temos vários desembargadores do grupo, né? Espero que isso não seja motivo para procedimentos disciplinares, né? E a gente já viu de tudo, né? Nós já vimos de tudo, enfim. E o presidente falou, né? O presidente Santa Cruz, do ataque do Ministério Público, né? As posturas da OAB, e ainda bem, realmente, que a justiça recuou, né? E o Cacai estava me lembrando a respeito disso, foi importante o nosso presidente Santa Cruz falar a respeito. Bom, quero agradecer também a querida colega Laís Lopes, que é amiga querida da PUC de muito tempo, que sempre tem chamado a atenção da gente sobre a necessidade de trabalhar com a inclusão, né? E hoje nós temos duas colegas, né, que estão fazendo um trabalho de Libras, a quem eu também quero agradecer demais a honra de estar aqui com vocês e de estar aprendendo um pouquinho, né, dessa linguagem, né? Ainda precisamos avançar muito, né? Nesse letramento, inclusive. Então, a Gabi vai dar algumas informações acadêmicas, depois eu encerro e a gente passa um videozinho. Olha, eu vou falar, esse debate foi incrível e eu vou aproveitar o gancho que a gente estava falando sobre fake news, né? E a gente viu como as fake news influenciaram o resultado eleitoral, né? O Fernando Haddad, que está aqui presente, ele foi uma das grandes vítimas, a Manuela também, das fake news nas eleições, e isso está sendo institucionalizado. E para continuar o debate, nessa próxima terça-feira, a gente vai fazer um painel sobre proteção de dados e fake news, né? Como a importância da proteção de dados no combate às fake news, com três grandes advogadas e professoras, a Samara Castro e a Estela Aranha, que são da OAB do Rio, Felipe, da Comissão da Proteção de Dados, e a professora Marina Faraco. E a mediação vai ser realizada pelo Marco Aurélio de Carvalho, que também tem experiência em proteção de dados, ele que é um advogado especialista em registro, cartórios, o escritório dele é o maior escritório especializado em cartórios do Brasil, então vai estar presente aí na mediação desse painel. E amanhã, não sei se o Bruno quer falar, amanhã nós vamos ter um painel especial, a gente nunca fez nenhum debate de domingo, mas como o tema é um tema que eu acho que chama o público no domingo, a gente está tendo vários debates de fim de semana na Globo News, na CNN, e amanhã as estrelas vão ser advogados jornalistas, né, Bruno? Então, nós vamos falar sobre os desafios de comunicar o direito às 7h30 da noite, com Augusto de Arruda Botelho, Thiago Anastácio, da CNN, e a Mônica Bergamo, jornalista, amanhã às 7h30 da noite. E o Bruno, que eu preciso agora também, eu não falei no começo, não agradeci aqui, o Bruno, que é um grande criminalista, super advogado, membro atuante do Prerrogativas, ele também é a única pessoa que consegue controlar esse tal do Zoom, porque a gente não consegue. Eu tentei, ele me deu uma aula na segunda-feira, ficou tentando me ensinar, aí o Marco Aurélio, nosso coordenador, fica inventando de enfiar um monte de vídeo. Eu me atrapalhei toda, e ontem à noite a gente teve que... Bruno, pelo amor de Deus, ajuda a gente. Então, Bruno, sem você a gente não ia ter nenhum desses painéis. Obrigada, eu sei que não é a sua função isso, mas a gente precisa aqui agradecer o Bruno Salles, que tem participado de todos os painéis, às vezes de forma oculta, mas ele acho que não. No fim, o Bruno acaba sendo sempre a grande estrela. Sem o Bruno não tem painel. Né? E depois também vai ter um painel sobre advocacia pública, Marco, na quarta, mas aí a gente anuncia mais para frente, senão o pessoal vai esquecer. Vou passar a te devolver a palavra. Maravilha, esses painéis têm sido realmente super bacanas, nós estamos conseguindo retransmitir e estamos atingindo uma audiência realmente muito significativa para um grupo de WhatsApp, né? Bem da verdade, nós somos mais do que isso, mas estamos organizados nessa plataforma, um grupo que já caminha junto há mais de 6 anos e que nunca se obtiu.
É, eu vou falar só uma coisa importante. O Bruno, na verdade, organizou esse painel, né, de amanhã, e é um painel realmente muito importante, convidou as pessoas, realmente se envolveu diretamente, e amanhã ele vai estar fazendo um pouco de tudo, porque eu acho que é ele que vai operar também, né? Mas eu queria tentar, Bruno, te ajudar amanhã. A gente vai fazer aqui depois, agora, quando acabar, ele vai me ensinar tudo de novo. Aí talvez eu consiga amanhã ajudar. Depois a gente vê. E eu estava olhando aqui, presidente Felipe, querido presidente Haddad, nosso prefeito, nosso ministro, que é, na verdade, talvez a pessoa mais identificada com o presidente Lula, acompanha o quanto sofreu, né, por conta do registro do presidente, quanto estava angustiado, e ele dizia e reiterava, né, meu sonho realmente é voltar a esse governo como ministro para servir o país com a condução do nosso grande maestro, que é o presidente Lula. Então, nunca vou esquecer, inclusive eu participei da última atividade de campanha, Haddad, nós fomos uma comunidade, acho que você lembra, né? E nós estávamos num carro saindo de lá e você repetiu isso e aquilo realmente me emocionou. E naquele momento você, inclusive, recebeu o telefonema do Maris, nosso grande Maris, que tinha feito uma operação nos olhos, mas que estava dizendo que a advocacia ia marchar contigo, inclusive a advocacia não só progressista, mas a advocacia que tinha compromisso, evidentemente, com valores básicos aí do Estado de Direito. Então, eu não esqueço desse registro e queria, portanto, falar a respeito disso, né? Amanhã, as manifestações todas, espontâneas, voluntárias, claro que seria uma pretensão do Prerrogativas fazer qualquer fala a respeito disso, conclamando ou tentando conter, né? Num momento como o que nós estamos vivendo, um momento de epidemia, o ideal é que a gente fique realmente em um isolamento criativo e um isolamento produtivo. Então, nós não vamos, evidentemente, não temos essa institucionalidade, ter a pretensão de falar uma ou outra coisa, mas em indo, as pessoas, evidentemente, precisam tomar todo o cuidado possível. Tentar manter um distanciamento mínimo de 1,5 metros de uma pessoa para outra, o que é possível, esses cordões são feitos em manifestações organizadas, e também levar álcool gel, levar máscara. Nós, ainda bem, temos uma Comissão de Direitos Humanos, Haddad, muito atuante, cuja presidente nos dá a honra, né, de caminhar ao nosso lado, não só na vida pessoal, há mais de 20 anos, mas está conosco também no Prerrogativas, que é a Ana Amélia, com apoio decisivo do Arnóbio, que tem feito um trabalho incrível. A Gabi, eu, Fabiano e Bruno estávamos falando a respeito disso, Marcelinha, enfim, e também com o trabalho da querida Margarete, né? Margarete Pedroso, da Marina Dias. Então, nós vamos ter um cordão de advogados de várias entidades, Sindicato dos Advogados de São Paulo, Prerrogativas, Comissão de Direitos Humanos da Ordem, fazendo uma espécie de plantão para evitar, enfim, que se criem subterfúgios, sejam quais forem, para aumentar ainda, talvez, o autoritarismo dos aparelhos de Estado, né? Nós sabemos que manifestações como essa têm sempre muitas armadilhas, né? Então, nós vamos estar preparados para evitar que qualquer uma dessas nos coloque numa situação ainda mais difícil. Então, queria deixar essa palavra de homenagem a esses colegas que vão estar nas ruas amanhã, sacrificando as suas vidas pessoais, os seus domingos, arriscando as suas próprias vidas. Infelizmente, o Brasil parece que não está levando a sério esse vírus, né? Não leva nem a sério esse verme. Se já levasse, ele não teria nem subido essa rampa, né? Mas, enfim, isso é outra história. E a gente já falou um pouco sobre isso. Mas, num momento como esse, essas pessoas terem a coragem, né, terem a dignidade de se colocar à rua é digno realmente do nosso maior aplauso, do nosso maior reconhecimento, né? Isso me remete a um texto do Freixo, né, que teve com Haddad num programa, aliás, muito inspirador, que diz que as pessoas estão discutindo muito que a esquerda, os campos progressistas, aqueles que defendem a democracia estão indo para a rua, mas tem que discutir por que estão indo para a rua, né? Se nós temos manifestações antifascistas, é porque nós tivemos manifestações fascistas. Então, novamente, nós não podemos esconder a responsabilidade desses atores nesse processo. Então, novamente, querendo jogar para a gente essa responsabilidade, que seguramente não é nossa. Nossa responsabilidade é com a pauta democrática. Então, eu queria me despedir de todos vocês. Presidente Felipe Santa Cruz, obrigado, muitíssimo obrigado. Sua liderança, como eu disse, é realmente muito inspiradora para toda a advocacia, para a sociedade de modo geral. Ter a ordem com essas boas luzes, né, nos conduzindo, não é pouca coisa, sobretudo nesse momento. Como disse a Gabi, reitero, não podia ter pessoa melhor nesse lugar, nesse momento, do que a sua pessoa, né? E querido Fernando Haddad, que já virou um amigo, né, de toda a vida, uma pessoa que continua inspirando gerações, né? Eu quero te dizer que você tem uma responsabilidade enorme, você sabe disso, né? Eu não estou sendo nem um pouco generoso, é mais pura verdade, eu estou falando por milhões de pessoas que se espelham nas suas ações, que esperam, né, o seu comando junto com o nosso sempre presidente Lula, aliás, que está sempre, né, comigo aqui, hoje paramentado, a Gabi perguntou, é que eu tenho vários, viu, Gabi? Essa é ele paramentado com a faixa presidencial, né? Mas junto com ele, enfim, você é realmente uma das lideranças mais inspiradoras do país, tem uma responsabilidade enorme sobre os ombros. Esses dias eu vi uma live, foi até curiosa, acho que foi o Bruno que me passou,
uma live tua com uma personalidade pública que tem muito acesso, muita penetração, e ele começa a live meio desconfiado. E ele termina a live completamente apaixonado por tudo que ele ouviu, né? E isso virou um meme, né? E, na verdade, circulou em tudo quanto é lugar. Mas eu queria te agradecer. Eu estava conversando com o Ernesto Tesourini, que é seu amigo também, e é meu amigo aí de toda a vida. Realmente, esse teu desprendimento, a gente tem que te agradecer, porque você tá atuando por nós, né? Pelos nossos filhos, pelas nossas famílias. Então, você ter esse desprendimento de seguir na vida pública com tanta baixaria, com tanta sacanagem, sendo um professor, né, sendo, enfim, né, você, a querida Estela, toda a sua família, realmente é digno de nota, né? É digno de nota. Então, o meu muito obrigado a você. Obrigado, querida Gabi, minha querida amiga, Fabiano, Bruno Salles, a todo mundo que está nos ouvindo, novamente ao Atush pela transmissão, as colegas das Libras. E agora o Bruno vai passar o último vídeo e a gente vai seguir aí para o final de semana acompanhando essas movimentações. Muito obrigado, foi uma honra enorme. Existem crianças e jovens dentro da comunidade que sonham em se formarem médicos, advogados, professores, educadores esportivos, mas esses sonhos são interrompidos quando as ações policiais suspendem suas aulas. Uma vez, minha mãe saiu para ver minha tia e teve tanto tiro que eu tive que me esconder atrás da máquina de lavar. Eles entram de helicóptero, dando tiro de cima para baixo. O ruim das operações na favela é porque não dá para brincar muito. E também porque tem muita violência. Eu perdi uma prima de bala perdida. Quando nós chegamos na escola, ela tá cheia de furos de tiro. E tudo revirado. Bem, essa não é a minha história, não é o meu depoimento. Mas se eu não consigo me solidarizar com essa criança e com essa família, e me colocar no lugar dela, é porque parte de mim também já morreu.